Olá galera, trago mais um vídeo da série Vamos Desmontar. Eu tenho aqui um aspirador de pó e ele está bastante empoeirado, faz tempo que está aqui. E lembrando, eu moro de frente a um ferro velho, então essas coisas aparecem todos os dias. Quer ver alguma coisa por dentro, algum equipamento, deixa nos comentários. Esse aqui é o sistema que recolhe o fio dele, funciona também. Então é isso, vamos desmontar ele e saber o que tem dentro dele. Então foi isso, acabei de desmontar ele, infelizmente não tinha nada. Carcaça, essa era a parte de cima que estava tudo ressecado. Era o pé, esse é onde enfiava a mangueira, e carcaça, só carcaça. Que nós conseguimos tirar isso aqui, que é bacana. Essa peça, ela tem uns contatos aqui, ó, tá vendo? Ela vai encaixada aqui, depois eu corto aqui, dá para fazer alguma gambiarra legal. Então isso eu vou guardar. Foram 3, 6, 7, 9 parafusos, segurava tudo. E o motor está bastante enferrujado, tem uma borracha, está muito enferrujado, mas é isso. Isso aqui é um motor muito forte, ele é bem ignorante esse motor. Se alguém tiver alguma
sugestão de vídeo com esse motor, deixa aí nos comentários que a gente faz. Eu tenho mais dois aqui que eu desmontei dos outros aspiradores que eu tinha. Tenho este, tenho este que eu ganhei. Então são motores, eu sei que eu tô falando, são motores muito fortes. Então foi isso, vou restaurar esse motor e vou ver o que dá para fazer com ele, uma gambiarra que dá para fazer com ele. Se você gostou, deixa o like, se inscreva, compartilhe, deixe nos comentários aí sugestões de vídeos, gostaria de ver desmontando, e pode ter certeza que eu vou atrás para desmontar para você, beleza?